sabe andar nesta rua, vai em frente, pois atrás aqui vem gente, diz o dito popular. Quem caminha na linha da esperança, bate o pé, levante a trança, com desejo de sonhar. Ó, quem diga olê, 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 olá, catador de norte a sul, fique acolá, nessa marcha sem parar. Caminhar é resistir, se unir é reciclar. Ó, quem diga olê, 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 olá, catador de norte a sul, fique acolá, nessa marcha sem parar. Caminhar é resistir, se unir é reciclar. Solenidades de inauguração, chega a Brasília o presidente Juscelino Kubitschek. Em automóveis, chegaram à nova capital brasileiros de todos os rincões da pátria para assistir às solenidades da mudança da capital. Ao receber as chaves de Brasília, disse o chefe da nação: esqueçamos as dificuldades passadas e saibamos contemplar o futuro glorioso que Brasília simboliza com tamanha evidência, de forma viva, decisiva e concreta. Já se aproximava a mudança da capital e aquela esplanada dos ministérios estava totalmente ainda com restos de construção, com blocos de concreto que serviram de base para motores, para essa coisa toda, e o Israel queria, porque queria aquilo pronto em 3 dias. Então nós trabalhamos ali 72 horas sem uma hora de interrupção. Isso, mas estava difícil. Nas primeiras 24 horas eu vi que não dava certo e nós começamos a fazer buracos lá na esplanada dos ministérios. Fomos fazendo uns buracos, fazendo com tratores durante o dia. E à noite, então, nós pegávamos aquilo tudo, quebrávamos aqueles concretos todos, e de trator também, em vez de transportar de caminhão, que não dava jeito, empurrávamos para aquele buraco e enterramos tudo na praça. Então, aquele resto de material de construção dos blocos dos ministérios está tudo enterrado ali. A catação em Brasília começou porque vieram pessoas de todas as cidades para a construção de Brasília. E os catadores viviam da sobra de tudo. Só que a população foi crescendo, foi crescendo, foi crescendo, sem uma educação ambiental. Brasília, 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 nossa periferia. Brasília, Brasília. É no momento que num calo pro intento de nunca reper a fala de uma voz que nunca cala, que agora eu vou falar. Mas olha aqui, senhor, olha aqui, senhora. É no momento que num calo pro intento de nunca reter a fala de uma voz que nunca cala, que agora eu vou falar. Mas olha aqui, senhor, olha aqui, senhora. Com fé, com afeto e com molejo, a peleja do povo é erguer-se nos dias e vencer a vida, purgando do peito a esperança em Deus que nega a divisa e que singulariza o mundo pra nós. Na capital do país, a 18 quilômetros do Palácio do Planalto, tem o maior lixão da América Latina hoje, com 2.500 catadores. Thank you.
Você vem lá de longe para buscar uma felicidade aqui. Que aqui é a nossa cidade. A capital, né? A capital do país todo. Onde que tinha muito serviço, as coisas ser baratinhas. Hoje eu não tenho um café hoje à tarde para me fazer, para me dar um lanche pro meu filho. Não tenho um suco, porque é tudo caro. Sou de Minas Gerais. Há 20 anos eu tô aqui. E não consegui nenhum lote que sequer. Com 3 filhos pagando aluguel. Já tá digno, sim. É um serviço de qualquer uma pessoa. Eu prefiro estar aqui catando dia e noite do que eu estar nas portas dos outros arrombando para me roubar. Né? Isso é mais bonito. Eu acho bonito. Eu não acho que eu entro na sua casa ou nela para me roubar. Pega um objeto, roubar para me vender para outra pessoa. Não acho isso lindo, não acho o gesto. Porque eu não tenho nada. Esses dias entrou na minha casa e me roubaram tudo. Meu sonho era ter a minha própria casa e ter um serviço para me manter a minha família. Sou solteira, sou sozinha, eu não tenho ninguém aqui, meus parentes é tudo de Minas Gerais, eu não quero incomodar eles para lá, que eles também, eles dependem de mim também. Oi. Às vezes eu não tenho nada, mas eu tenho que ajudar lá. A minha mãe, tudo no interior. Eles acham que mora em Brasília, tem dinheiro, né? É rico, milionário, é gente boa. Aí quando precisa, pede uma ajudinha. Eu dou 50, dou a vida. Na época que eu tava lá, em 2006, 2007, era 120 reais, você trabalha 30 dias. Aí quando eu vim para aqui, em 2007, eu trabalhei 5 dias no lixo, adoeci 15 dias. Mas eu tinha que pagar aluguel, dar de comer pros 5 filhos e sustentar a escola deles. E ainda tô feliz. Eu morei muito debaixo de lona. Trabalho com 2 luvas, visto uma calça arrochada, uma calça folgada, um short, uma camisa, uma blusa, marro o pano na cabeça, boto o chapéu. Esse dia o menino tava mandando: mãe, a senhora é a mulher mais bem vestida dentro desse lixo. Comida eu não carrego, porque eu não como lá em cima, não tem jeito pra mim comer. Não. Todo mundo sabe, não tem jeito não, gente. O caminhão de despejo nós vai catar. Nós mulher, homem, criança, idoso, idosa, nós trabalhamos normalmente. É o resto de coisas que sobra do mercado. Porque aqui já os que o povo não quer comer e joga pra nós. Comecei a trabalhar aqui desde criança, que nada é nada, há uns 28 anos. Eu trabalho com a Florentina. Aí. Minha ferramenta de trabalho. Meu animal. É no cinema? Ixi, nossa, você é da Hollywood. Hollywood. Olha lá, filma que ele tá comendo pitbull. Sou mãe solteira, tenho 4 filhos. Lá fora eu sou discriminada, porque eu já sou ex-presidiária. Já trabalhei fechado, mas eu saí do serviço e vim para trabalhar aqui, uma opção melhor para mim. Por que ele não enche as coisas e vai dar pros pobres na rua? Ou não abre? Jogar no lixo. Ah, aí a gente não aproveita nada. Só passo mal quando eu não venho no carrego para não comer. Tem que comer alguma coisinha. Isso aqui já vai para casa, ó. Chega lá, passa uma aguinha quente, ó. Fazer pra molecada comer. É daqui que nós sustentamos nossos filhos também. É carne assada, é peixe, não. Como coisa boa. É salmão, viu? Ah. E o friboi? Ah, friboi. Eles vão arrumar outro lugar de jogar ou então vai queimar. Vai ferrar. É, incinerar tudinho. E muita gente aqui vai passar peixe. Passa. Começa por mim, que me sustenta daqui. E eu sou da frente. Né? Tchau, gente. Vá com Deus. Até amanhã. Mesmo ritmo, viu? É com Deus. Isso aí é todo dia aqui. Nosso caminho, ó. Tá vendo aí, ó? Vai, Florentino. Bom mesmo, eu trabalho de noite. De dia eu não presto, não. Porque de dia o sol é quente e todo mundo vê tudo. Então, de noite, a gente tá com a lanterna, passa. Thank you.
A coleta seletiva era para os trens vir limpo, mas está vindo uma bagaceira só. Está vindo misturada, a metade coleta e a metade material hospitalar. Agulha, com seringa, com sangue, ainda tem medicamento dentro da seringa. Já foi furada com a agulha. Eu fui para o hospital e tomei medicamento, tomei soro na perna contra a hepatite, tomei coquetel contra a AIDS, porque a doutora disse que você tem que tomar, é para combater o vírus se algum um dia aparecer. Tenho 3 filhos. Não estudei, né, muito. Não posso arrumar um emprego bom, mas também não quero trabalhar de doméstica. Prefiro trabalhar aqui, porque aqui eu trabalho a hora que eu quero, eu venho o dia que eu quero. Não fico sendo mandada por ninguém. Depois nasce um biquetinho assim, ó, pro neném de mamãe. Bem lavado com água e sabão, depois passa álcool. Deus é uma coisa que me protege. Não sei explicar. Porque se ele não me protegesse, minha filha, eu já tava do buraco de 7 palmas abaixo, mais pra 7 pra baixo. Uns 12 anos mais ou menos, esse foi minha primeira experiência com reciclagem, tocando carroça. Eu era um moleque, eu acho, muito revoltado com a vida, né? Eu via tanta coisa errada naquela época e eu troquei o nome do cavalo de pagode para color de melo. Batia muito nos cavalos. Hoje eu me arrependo muito disso. Você vê um menino desse na rua tocando a carroça, não pense que a vida dele é fácil. Com mais ou menos 18 anos eu parei. O que me move é a tristeza, a revolta daquele molequinho que batia no cavalo. Aquela chibatada eu queria dar em cada político corrupto desse país. Pesado, hein? Pesado. Não tem um só catador querendo uma viagem para Paris para comprar uma joia para a amada. Nós, catadores, a gente precisava se juntar. A única coisa que a gente tinha era nós mesmos. Lutar não era sair na porrada. Às vezes você fala com um companheiro, não, nós temos que lutar. Muitos deles já pensam que é já ir para a rua e quebrar tudo, e na realidade lutar é participar de um processo político. Nós catadores do lixão estamos querendo indenização, né, irmão? Chega aqui, meu irmão. Aqui nós todo mundo falando a mesma língua. Nós aqui, que estamos na capital do país, nós queremos. Será que nós não temos o direito? O governo vai tirar isso aqui. Como que nós vamos fazer para tratar de nossa família? Estamos convocando todos os catadores do lixão da estrutural para a Assembleia, hoje, às 2h10, para discutirmos o fim do lixão da estrutural e a indenização que a gente pleiteia ao longo dos anos. Bora, pessoal, vamos chegando. Quando eu vim para Brasília, eu vim com a idade de 15 anos de idade. Isso. A minha tia me jogou na rua. Isso. Eu não tinha onde morar, vim morar no lixão da estrutural. Aqui tudo era cerrado, aqui não tinha ninguém. Era. Até hoje eu tô aqui. Tudo isso que a gente tá falando, existe lei pra isso. Nós não vamos discutir entre nós, catador não briga com catador. Porque eu acredito que o catador não vai fazer baderna. Mas pode ser que no meio dos catadores se filtre alguém pra fazer as badernas. Se isso acontecer, essa pessoa ela é responsável por os atos dele. O catador é para sair daqui em marcha, bem organizadozinho, com as faixas, tomar o maior cuidado para não quebrar nada, porque quando nós quebra qualquer coisa, sai do nosso bolso, não é do governo. E mostrar que o catador existe e que o catador sabe lutar por os direitos deles. Quando Jesus derramou sangue no pecado, ali estava consumado por um ato de amor. Por isso agora, catador, é dada a hora da bravura e do fervor. Pra implantar a paz na terra, no lixo, na roça e na cidade. É pela felicidade que nós temos que lutar. E por mais longe que pareça o paraíso, tem aberto um sorriso pro mundo ser bem melhor. Ser bem melhor. É o seguinte, eu vou agora subir lá em cima, procurar o presidente da casa.
Porque hoje é segunda-feira, todo trabalhador uma hora dessa já tá trabalhando. Então a gente espera que o presidente da casa também esteja aí. Para que a gente possa entregar o documento. Tá certo? Certo! Até nosso direito, não é? Agora mesmo eu tô querendo umas pernas novas, porque as minhas não tá aguentando mais. Quando fechar o lixão, a senhora sabe o que a senhora vai fazer? Ainda não. Tem muito tempo que tá com a conversa do galpão, mas ainda não apareceu, não. Tá aparecendo nas tendas que na primeira ventania elas caem. Quando eu trabalhava lá no Nordeste, mas meu pai, ele dizia, meus filhos, vamos para a roça. Então nós ia, os irmãos cantando. Meu pai cantava Asa Branca, e, que é do sertão, né? Ali vinha uma alegria tão grande, só que não era terra da gente, era terra dos outros, né? Mas os donos das terras, eles cedem o terreno para você plantar o milho, feijão, mandioca. Só que o pasto fica para eles dar para os animais. Quando eu saí de lá, foi o que eu fiz. Eu peguei e cortei meu cabelo para pagar o supermercado. Cortei, vendi, mas não saí devendo a ninguém. Quando eu cheguei logo no começo, que eu nunca tinha catado, né, eu ficava com vergonha. Meu esposo também ficava com vergonha. Aí foi passando, eu digo, moço, é mais melhor trabalhar do que roubar. Então, quem quiser mangar de mim, pode mangar. Eu quero saber que eu estou pegando meu dinheiro. E nós, que era catador de reciclagem, nós era pisado, porque catava reciclagem, né? Eu fiquei com um pouco de depressão. Eu trabalhava, mas quando era de noite que eu ia dormir, meus ossos diziam, deita agora. Que eu tomava, se eu chegava, tomava um banho. Quando eu ia catar, né? A mulher dizia, ei, não é para apanhar lixo aí, não. Que você vai rasgar a sacola e vai ficar lixo no chão. Eu olhava para ela e dizia, a senhora me desculpa, mas eu não vou rasgar a sacola. Para isso eu fiz o curso na católica. Eu sei catar. Eu vou catar aqui. E do jeito que eu achei, eu prometo para a senhora que vai ficar do mesmo jeitinho. Aí a mulher já catava as garrafas para mim, já deixava separado. Aí já arrumava a freguesia, né? Tinha deles que vinha trazer até onde está a gente. Nem carro. O catador sempre fica por baixo. Mas de dizer que dá, dá. Dinheiro dá. Dá. Mas para os catadores não dá. Sabe por quê? Porque sempre só vai lá para o fundo do mais forte. Por que é que tem muito bichão rico? Hã? E os pobres vão catar aquela recicladinha. Para comer? Dá. Para comer, dá. Aqueles ali é o ursinho do meu menino. E ali é tudo catado na rua. Tudo catado na rua que meu marido traz. As minhas coisas, minhas panelas, essas aí, é tudo da rua. Que eles pensam assim, ah, não presta. A gente acha lá na rua, traz. Aí outro diz, eu não vou pegar não, vai ficar perto do lixo. O que eu tenho tudo aqui foi da reciclagem. Meu sonho, o que eu quero mais, eu estar dentro de uma roça, trabalhando. Ali meu filho, no colégio, eu ter a paz, eu ter o sossego. Ver só os passarinhos e ter alegria. Dizer, meus filhos, já está hora de comer. Só isso. Só isso. Primeiras lembranças da catação é eu andando de carroça com minha avó, fazendo coleta. Isso num período inverso ao período da escola. Casei e abandonei a escola por conta da gravidez, já com uns 18 anos, continuei catando, agora em período integral. Meus filhos, eles são pequenos, né? De 8 anos até 2 anos. O Andrei, de 8 anos, eu falo, Andrei, você sabe o que a mamãe faz? Aí ele fala, a senhora trabalha com telefone. Porque ele só vê eu atendendo celular em casa. Aí eu falo, não trabalho com telefone. Eu trabalho com catação, com resíduos, materiais recicláveis. E é isso que sustenta a gente. A Centicoop é uma rede que compõe boa parte das cooperativas do Distrito Federal em torno. Ela foi criada em 2006 para fazer a comercialização conjunta dessas cooperativas para avançar na cadeia produtiva. Eu, enquanto catadora de base, eu sempre ouvi falar de movimento. Tem um movimento que representa os catadores em São Paulo.
Eu nunca tive, assim, interesse de querer saber. Tinha como com um tapa-olho ali. Tá, faz parte, beleza. Mas estava ali, só interessado em catar, triar, vender e arrumar um dinheiro e sustentar a família. E aí eu fui vendo, eu falei, nossa, que bacana. Luta por essa bandeira aqui. Então, o trabalho não está limitado só aquilo que eu estava fazendo. Então, depois que eu comecei a ter essa visão, esse tapa-olho caiu, eu falei, eu quero fazer parte disso. Com o avanço da organização do movimento, cobrou-se a equidade de gênero. E dentro dessa cobrança, eu fui convidada a fazer parte para representar as mulheres. Eu olho para trás, a única coisa que eu tenho é o que eu sou. O que eu sou, quem me deu foi meus companheiros. Agora que você tem um pouquinho mais de entendimento das coisas, não, agora eu vou cuidar da minha vida? Não pode. Do mesmo jeito que sou eu, são milhares no Brasil inteiro. Quando se falava de meio ambiente, se falava de sol, rio, terra e pedra. Sem saber da questão dos resíduos, que é o lixo, né? O lixo não tinha importância nenhuma na questão do meio ambiente. E nós, catadores, já estávamos fazendo isso, sem ter a consciência do bem que nós estávamos fazendo. Teste gravando. Aqui é o Dudu, catador, há mais de 25 anos. Eu vim através de uma questão de necessidade, né? E puxando um carrinho, catando papel, consegui fazer a minha casa. Minha enteada, mas é minha filha. Ela foi fazer um trabalho de escola. Esse trabalho de escola, a professora tinha que perguntar a profissão dos pais. Uma estava com vergonha de falar a profissão do pai, porque o pai era um ajudante de caminhão. Aí, chegou na minha vez da minha enteada, ela falou, professora, a profissão do meu pai é catador de papelão, luta pelo pão, aqui a foto dele. Comecei na primeira cooperativa do Brasil, que é a Copamari, que serviu de exemplo para o Brasil inteiro e fora do Brasil. Copamari, ela está aqui de 1989, que ela veio da Liberdade para cá, lá da Rua dos Estudantes. Desde 1990 que ela está aqui, debaixo do viaduto. Quando eu cheguei na cooperativa, né, a gente lutamos pelo espaço, depois lutamos pela questão da valorização, da autoestima, né? Mostrar para os outros companheiros que estão lá embaixo que catar papel, trabalhar com a reciclagem, não é uma vergonha para ninguém. Como se fosse um serviço qualquer, como de um doutor, de uma doutora, de um médico, um profissional. Contar as histórias de hoje, dos antigos, como é que acontece, né? Então é isso que eu queria ser. Eu já estou contando a história, né? A história já faz que entrou dentro da minha vida, né? Tudo isso que eu já estou contando já é uma história de vida, de sobrevivência e realidade. Pelas ruas da cidade, no revés da contramão, carregando sua história, catador de papelão. Bendito seja louvado, louvado, bendito seja quem por esta rua esteja, catador de papelão. Sobre rodas paralelas, por estradas e vielas, recolhendo seu provento, catador de papelão. Gemeu viola, nasceu canção desse nosso movimento, onde a luta é o sustento dessa nossa devoção. Ah, eu me sinto muito orgulhoso porque eu sou uma liderança internacional, né? Quase eu não paro na minha base, eu rodo o Brasil, eu rodo fora do Brasil, sempre dando a autoestima de organização, de preservação. Eu já conheço a Índia, a África, a França, a Tunísia, Paraguai, Nicarágua, a República Dominicana, já estive em Nova York. O movimento surgiu através de um encontro que teve em 1999, em Belo Horizonte, né? Esse encontro que era um encontro técnico numa faculdade, separaram os catadores do lado, os técnicos do outro. E lá na parte dos catadores, nós falamos que a conversa estava sendo muito técnica e nós queríamos conhecer os outros catadores do Brasil inteiro e que esse encontro fosse um encontro nacional para 2000. Os catadores estavam desorganizados e sendo explorados pelos ferro velho. Em 2001, elas descobriram, através da internet, que ia ter o primeiro Congresso Nacional de Catadores de Materiais Recicláveis em Brasília, com a ajuda dessas meninas que faziam trabalho
serviço social da vila onde eu moro, conseguiram levar um grupo de catadores para o Brasil. Nem imaginava a organização de catadores como que era. A expectativa era muito grande. A gente ficou maravilhado com tudo aquilo. E aí a gente participou desse congresso, vimos a luta dos catadores de vários estados. Fomos ver que era muito difícil organizar, porque a gente ia trabalhar com um ser humano que sempre trabalhou explorado. A primeira marcha, para mim, foi um sentimento de esperança. Para mim, chegar na capital do estado, Rio Grande do Sul, eu viajo 9 horas. E depois, para empreender até Brasília, foram muitas horas. Durante a viagem, mesmo que com poucos recursos, levava no coração a esperança de um dia poder transformar aquela realidade. Uma salva de palmas para os companheiros que vão representar nas regiões a construção do Movimento Nacional dos Catadores de Material Reciclável. Viva a construção do movimento! Nós já existimos de forma anonimato, agora nós existimos, na verdade, de forma mais concreta, desde o início, que a nossa primeira reivindicação do movimento era ser reconhecida a categoria profissional de catador de material reciclável, e conseguimos aí essa abertura pelo Ministério do Trabalho, né? Depois nós avançamos a Política Nacional de Saneamento Ambiental, né, que garante a contratação dos catadores sem licitação, a Política Nacional de Resíduos aí, que traz o catador como prestador de serviço da coleta seletiva, um agente importante. E a partir daí isso se ramificou para os municípios, né, para os estados. E hoje a nossa grande luta é que essas políticas públicas não fiquem engavetadas, né, mas que elas realmente aconteçam de fato para favorecer o trabalho dos catadores. Sou um catador de material reciclável já há 20 anos, sou de uma cooperativa chamada Cruma e componho aí o Movimento Nacional dos Catadores. Eu só entendia que eu tinha que trabalhar para sustentar meus filhos. Eu não sabia que existia pessoas que faziam o mesmo trabalho que eu, que tinham condições de sentar numa mesa de negociação com o poder público. Foi ali que eu comecei, acho que, me interessar mais pelas discussões. E eu tive a curiosidade de participar de formação do movimento. E eu entendi o porquê que as pessoas se reuniam, porquê que as pessoas discutiam e aonde que a gente queria chegar. Essa organização social que a gente fez e a gente aprendeu no trecho, na raça, é de dentro da gente, de coração. Pela força da mão, pela força dos pés, que eu vou à luta, sem temer qualquer labuta, na luta do catador. Vou seguindo em frente, engrossando a corrente dessa... A vontade de ver a diferença, né, e de fazer a mudança, acho que faz a gente trabalhar cada dia. A gente não tem vontade, quando a gente acorda, não tem vontade de ir trabalhar, mas quando vê, a gente está lá, não sabe como chegou, não sabe o que levou a gente lá, mas quando a gente vê, a gente está dentro do espaço, a gente está brigando para fazer a diferença, a gente está nas audiências públicas, a gente está sendo expulso da Câmara de Deputados, onde dizem que é um espaço democrático, mas a gente está lá levando a voz do catador e a indignação. A gente tem no Rio de Janeiro 92 municípios, nem todos eles têm coleta seletiva, a gente tem ainda um grande número de lixões a céu aberto com o catador que funciona nesse número de municípios. Hoje eu posso te dizer que a gente atua diretamente, o Movimento Nacional do Catador, em quase 50 municípios. Em 98 eu conheci o movimento através do Zumbi, mas assim, foi o primeiro catador do aterro de Gramacho, o extinto aterro de Gramacho, a sair de dentro do lixão e trazer informação de organização para nós. Ele mostrou para a gente experiências de município com organizações de catadores que saíram de dentro de lixão e hoje estavam organizados. Mostrou também uma coisa sobre um tal de movimento de catadores. Ele trouxe a possibilidade da gente desenvolver um fechamento onde a gente pudesse ter um espaço para trabalhar digno e onde a gente tivesse uma renda decente. Hoje a gente luta pelo trabalho que a gente faz. É tudo muito difícil. Então a gente não aguenta, entendeu? Tem hora que eu preferia estar em cima do aterro, trabalhando, fazendo minhas amizades, tirando meu pão de cada dia, sem ter que estar se sentando com gestores públicos particular. Só queremos o que é nosso, por direito, por lei. É uma licença, é uma documentação, termo de parceria. Eles fomentam o nosso negócio. Hoje está aí, a TT de Gramacho. 40 mil metros quadrados de terra, a gente triando um entulho, sustentando 23 famílias. Material para ser usado em base, subbase, para asfalto, para cobertura. Eles produtos dá para se aproveitar com entulho e não há nenhum interesse. Você ouve a crítica, você ouve eles falar. Eu não mandei você catar a pedra?
Ah, é? Eu vou juntar todas elas pra jogar na sua cara. E nós somos raçudo mesmo, entendeu? Pode estar o sol que for, a gente tá aqui dentro trabalhando. E te digo, o que me move é a esperança. Eu tenho meu lado doce, mas ultimamente quem tá atuando muito mais é o lado amargo. Eles falam, docinho de giló, eu fui amargo, mas resolvo. Não tem atravessador, nem político safado pra romper com essa força de um povo lutador. Não tem cara, não tem dente, nem riso de vagabundo pra esconder neste mundo a força do catador. Sempre tem aquele estresse da conversa, aquela coisa toda. Todo mundo tem que se entender, todo mundo sempre tem que se agradar. E nem sempre a gente consegue. A gente conseguiu dar salto na organização e na comercialização. A gente conseguiu estruturar as cooperativas com questão de documentação. A gente teve um pequeno recurso, que não foi muita coisa, mas a gente conseguiu estruturar algumas bases com alguns equipamentos básicos. Era um espaço pensado para ser uma união onde todo mundo trabalhasse, a gente vendesse junto, essa coisa toda. Mas cada um vive da sua forma, da melhor forma. Todas as cooperativas não comercializam junto. Essa é uma fragilidade, porque para você vender na fábrica, a gente, para vender papelão, a gente precisa de 12 toneladas. A gente movimenta muito mais de 12 toneladas, tranquilo, todas as cooperativas do polo, mas elas não vendem junto. Essa é a realidade do polo de reciclagem hoje. Chegou o momento da gente parar e repensar o futuro de fato do polo. As Mara está com 25 anos. Ela veio para trazer a cidadania, né, para os catadores e moradores de rua. E as Mara veio para os excluídos. As Mara não veio para enriquecer ninguém, para buscar o nosso sustento. Então, tem muitas cooperativas que eles falam aí que está beneficiando, mas está beneficiando eles mesmos, porque o desemprego ainda continua, as pessoas excluídas da sociedade continuam. Então, tem que incluir as pessoas, não excluir. A gente começou a reunir debaixo das árvores, debaixo do viaduto, até que veio a ideia de fundar a associação. Mas quem começou com nós, primeiramente, foi a Pastoral de Rua. A gente nem sabia o que era associação nessa época. Não, eu acreditei porque eu sofria muito na rua, né? Corrente de polícia, corrente fiscal, fiscal tomando meu material no meio da rua, sem um lugar para trabalhar, trabalhando debaixo de chuva e sol, debaixo das marquises. Eu mais 20 catador que acreditou. Aí veio a ideia de eu fundar a associação. As Mara foi a primeira, né? Associação. Eu creio que é do mundo. Hoje nós somos 120 associados, que dá quase 1.000 pessoas que sobrevivem daquilo que o povo joga fora e diz que é lixo. O catador de papel sempre foi muito discriminado, era conhecido igual marginal, nunca foi tratado igual cidadão. Depois das Mara, ele muda o tratamento com o catador, ele busca cidadania, autoestima. Trabalhar em grupo é muito importante, é um descobrindo o outro. Essa classe pobre, ela é muito humana, porque divide tudo. Tudo que ganha se divide. Uma banana, um pão, tudo é dividido. O ser humano esfriou o amor de um com o outro, então tem que ter mais amor. Se tiver amor, as coisas mudam. Que nada é lixo, né? Lixo está na nossa cabeça. Só é lixo quando nós misturamos o material e não pensa no catador. Quem separa material está fazendo 3 trabalhos, social, ambiental, gerando trabalho e renda. Você começa a descobrir as pessoas, você começa a dar um tratamento adequado, muita gente muda. Ninguém é impossível não ter mudança. É possível mudar sim, tá? Depende do tratamento. Eu não sabia nem quem era eu. Hoje eu sou a dona Geralda, uma das fundadoras das Mara. E sou cidadã, igual a qualquer um. Que tem muitas árvores, eu acho que aqui a separação de lixo é muito boa. Olha, porque não tem lixões, tem aterro sanitário. Aqui normalmente nem tem lixo, só resíduos. Ah, é bom porque tem algumas cidades que você olha tipo assim para uma rua. Todo lugar que você olha tá cheio de lixo. Eu acho que os catadores e as catadoras são muito importantes, porque separam o lixo, reciclam tudo. Eu sempre separo seco do molhado, lá em casa, porque eu não gosto de ficar forçando mais os catadores e catadoras para fazer isso. Pai nosso que estás no céu,
santificado seja o nosso nome. Venha a nós, Virgem Mãe Aparecida, protegei cada dor na rotina do trabalho, na família e no louvor. Virgem Mãe do amor eterno, afastai do peito a dor e dai força aos nossos braços, ilumina o catador. Foi muito difícil porque a gente não tinha ainda o lixo, né? Porque o lixo ficou no lixão ainda. A gente foi, tivemos uma reunião com o prefeito, apresentou a proposta para ele e ele achou interessante e tentou riscar. Aí no início ele foi mandando um caminhão, aí foi falando se vocês conseguissem a gente vai aumentando a demanda. Hoje a gente abrange a coleta do lixo seco todo da cidade. Inclusive a gente é até prestador de serviço hoje do município. Além de triar o material, a gente coleta ele em porta a porta, com os nossos caminhões, com os nossos coletores e motorista também. Hoje a gente está com 72 recuperados, né? A gente começou no início com 22. É que nós trabalhamos assim, tudo que a gente recebe e produz é junto, ratia a despesa da cooperativa, o restante é tudo em horas trabalhadas e partes iguais para todo mundo. Então, o diretor-presidente ganha mesmo, administrativo, financeiro, como a faxineira, o coletor que está lá fora, o motorista, todo mundo ganha igual. A hora aqui é de todo mundo é igual. A gente visa fins para o próprio grupo de cooperados que aqui existe. É economia solidária. Falar e sonhar até é difícil. Tem muitos, né? A gente sonha muito, mas meu sonho hoje é a gente ter mais reconhecimento na categoria. Eu falo porque é daqui que eu tiro meu sustento, minha família. Então, a gente tem mais valor como profissão, até como pessoa. Eu tive a oportunidade de participar de um curso. Esse curso era inteiramente para catadores, com essa ideia do catador ser um mobilizador nas escolas, nas empresas e na comunidade em si. Minha relação com o teatro foi uma proposta que veio do movimento, né? A gente levar a informação com arte, música e teatro, que é a melhor forma de estar levando, né? O conhecimento que a gente quer passar. Oi, gente boa, ouça o que eu deixo dito. Que a coleta seletiva vai chegando pra ficar. Separe, separe, separe sem parar. Separe lixo seco do molhado. Espere mais um bocado que eu vou lhe explicar. Tudo de plástico, papel e papelão, metal, vidro, limpo, secos nós devemos separar. Daquilo que é resto de alimentos, podas, plantas e capina, porque isso se destina a um devido lugar. Repare bem no coletor, no catador, no caminhão que vai passar. Então adeus lixão, então adeus sujeira, a cidade vai buscando a saúde verdadeira. E viva o cidadão, e viva a alegria, participe minha gente da coleta seletiva. Como é que é o nome do senhor? Sem condições. Sem condições? É. Mas tem condição o nome desse, não, mãe? Sério? Eu pensei que era brincadeira do povo. Não, mas sem condições mesmo. Sem condição mesmo. Eu vou cantar pra senhora uma música. Pode cantar? Pode. Encosta a sua cabecinha no meu ombro e dá um sorriso. E chora. Não, dá um sorriso. E conta logo as suas mágoas toda para mim. Quem chora no meu ombro, eu juro que não vai embora. Que não vai embora, porque gosta de mim. Amor, eu fico aqui sozinha. Ah, eu gosto. Só tá me enrolando, dona Com a coleta seletiva a gente consegue criar oportunidades, né, de trabalho para as pessoas. Eu falo oportunidade porque tem muitas pessoas idosas ou que não têm condições de atuar no mercado de trabalho, que é exigente. Não é porque a gente é catador que a gente não tem condições de prestar um bom serviço.
ela também tem essa questão de vida útil do aterro sanitário. A gente está preservando o meio ambiente, que muita gente acha que ainda é uma conversa, né, uma conversa pra boi dormir, que é um negócio à toa. E a gente está vendo as consequências disso. O indivíduo que se considerava lixo, que foi descartado, que não tinha autoestima nenhum, que foi deparar com a sarjeta que vive na rua, a gente também recupera esse indivíduo enquanto cidadão. E a gente quer, com o nosso trabalho também, construir esse futuro melhor para todo mundo. Catava o lixo orgânico aos 12 anos de idade, nessas feiras aqui da Orla de Manaus. Né? O meu pai é que tinha realmente o trabalho com a catação, né? Ele era o catador, um dos catadores mais antigos do lixão de Manaus. Mas quando eu fui para o lixão a primeira vez, para mim foi assim um mundo, né? Entre nós, os catadores que viviam lá, era assim, aqui é o nosso shopping. Né? Porque a gente pegava tudo, né? Tudo. De 2004 para 2005, quando o secretário anunciou, né, no lixão, que todos os catadores teriam que sair porque ia fechar o lixão naquele momento. Alguns membros da Cáritas, arquidiocesana de Manaus, que já vinha fazendo trabalho no centro de Manaus com alguns catadores que coletavam na rua, né? A gente começou a ter um acompanhamento. Então, a Cáritas fez o convite para a gente começar a participar das formações, das capacitações. E aí foi quando a gente começou a conhecer os outros catadores, né? Começou a ver uma realidade que a gente não via, que a gente era de dentro do lixão. Sou do norte do Amazonas, sou caboclo ribeirinho, sou índio catador, sou trabalhador. Sou catador no rio, sou catador na rua, sou catador de resíduos recicláveis, sim, senhor. Eu vi que dava pra ganhar um troquinho, aí eu comecei, aí até hoje eu tô na luta da catação. E eu gosto do serviço. Eu, quando era menino, meu pai dizia assim, meu filho, bora comer uma peixada? Eu disse, bora, pai. Aí eu disse pro garapé, eu e meus colegas, ia pescar, aí fazia o boião pra fazer a janta, acho que hoje em dia não tem condição ali comer peixe daqui. Tudo é poluído. Esse que joga é que mora em terra, que eu vejo quando nós estamos aqui, eles param de carro, jogam dentro d'água, quase em cima da gente o lixo. É cachorro morto no saco, é gato, é tudo que não presta. Pessoal, falo que é quem mora na água, embarcação, mas não é. Muita gente pergunta de mim, que eu não tenho vergonha de juntar essas garrafas nessas sujeiras. Eu disse, não. Isso que é para fazer limpeza dos garapés. Minha casa é um barquinho simples, pequeno. Mora eu, meus quatro filhos e meu marido. E ele vigia à noite as canoas. E esse barco que nós mora é alugado. Não é nosso mesmo, o banheiro não tem dentro do barco. A gente usa o banheiro já do outro vizinho, do barco que fica do nosso lado. O vaso é tudo no barco. Aí aquilo que a gente faz cai tudo dentro d'água. A gente foi começando a entender que para a gente avançar em algumas questões, a gente tinha que estar organizado. Eu não sabia nem que era movimento, para que servia. De 2010 para cá, quando a gente teve o primeiro encontro estadual aqui, eu tive o primeiro contato com o Luiz Henrique, que foi a pessoa do movimento que veio, né? E eu sempre muito faladeira, eles me colocaram na mesa de abertura. Eu olhei para ele assim, eu falei, você é do movimento? Ele falou, eu sou o Luiz Henrique do movimento. E eu disse assim, eu não sei o que eu tenho que falar. Me botaram aqui, mas eu nem sei. Ele falou, eu estou aqui, do seu lado. Então daí assim, a força que eu estava esperando, a pessoa, a palavra, aquele momento foi o momento que eu disse, agora a gente não está mais só. Eu tenho orgulho. Meus filhos têm muito orgulho. Eu praticamente criei eles na reciclagem, meu casal de filhos. Hoje eu tenho meus netos, que na minha passeata eu levo eles. Meu netinho canta comigo. Nós aqui em Manaus, nós queremos uma capacitação, né? Uma formação para nós. E foi feito. Eu fiquei assim, né? Fazendo o trabalho
eu aprendi com eles, né, com meus companheiros. Para mim, assim, foi gratificante eu poder chegar nos municípios e poder estender uma bandeira no chão, fazer um círculo e falar para eles assim: hoje eu sou a representante do movimento aqui no estado. A nossa realidade é diferente por conta da logística. Né? Hoje aqui a gente não tem muitas alternativas de estar ajudando nossos companheiros nos municípios, né? Porque a nossa estrada aqui é água, é rio. Né? Poucos são os municípios que, da região metropolitana, que a gente consegue chegar por estrada. Essa logística que a gente não consegue alcançar e dar escoamento aos resíduos que eles coletam. Né? Tem município que a gente passa 4 dias para chegar, 4 dias e 4 noites. E às vezes a gente passa 2 dias somente lá. E aí, no retorno é 4, 5 dias, porque tem a subida do rio e tem a descida. Né? Então a gente acaba que fica muito na mão dos atravessadores, porque eles têm a estrutura que a gente não tem. Hoje a gente já está chegando aí nos 17 municípios, né? E todos os municípios que a gente vai, a gente consegue deixar uma organização já com o CNPJ. Sou presidente da cooperativa dos catadores e catadoras de material reciclável de Novo Airão. Começamos a estar com 2 anos. Para a gente foi bom, né? Porque é da onde a gente tira a nossa renda e é um trabalho importante para nós, porque é o emprego que a gente tem, somos dependentes, né? É um material que a gente sabe, né? Que nem fruta, que a gente tem que esperar por época, mas todo o tempo tem. O mercado ainda está fechado, então são muitas mulheres desempregadas. Quando surgiu essa oportunidade de a gente formar essa cooperativa, a maioria foi mulheres. E outras são as mulheres que inventam a maioria da atividade mais caseira, como artesanato, né? Então a gente faz no espaço da casa, que tem muitos, faz debaixo das árvores, né? E as árvores são natural daqui mesmo, são regional, né? Uma delas é a saizeira, o buritizeira, o tucumanzeira, então o que tem. Tinha um lixão aqui perto, bem pertinho mesmo, mas depois que Novo Airão foi crescendo desordenadamente, aí então se mudaram o lixão para o 13. Nosso trabalho é um trabalho muito envolvido a questão da saúde. Nós estamos muito expostos à doença. Então, é um trabalho que a gente tem que fazer porque é necessário, mas a gente vê que ele não é muito saudável. De repente, apareceu essas mulheres, né, lá com a gente, fazendo entrevista.
perguntando como era que a gente trabalhava, se a gente era catador, se a gente era artesão, o que, é que a gente fazia, que trabalhava com material reciclável. Bom, nem a gente não sabia o que, que era, né? A gente estava meio perdida. Com a criação da cooperativa, isso aí foi mudando. Hoje em dia as pessoas já pegam, já trazem para cá, né? Não levam mais para o lixão. A gente começou a se conhecer, trocar telefone, né? E começou a colocá-los nas discussões, né? E porque, até porque eles se reconheceram catadores, né? Precisamos desse movimento, precisamos mais do que nunca, porque é no movimento que a gente busca nossa porção de milagre lá com elas, né? Sou morador de Manicapuru e trabalho desde os 15 anos de idade no lixão. Eu comecei indo pro lixão com a minha mãe e até hoje eu tô dentro do lixão, né? Meus irmãos tudinho, minha família todinha são daqui de dentro, trabalham aqui dentro. Eu trabalhei em algumas firmas também, mas eu escolhi essa profissão pra mim. Sempre eu falo pros meus parceiros, né? Eu escolhi isso, porque eu não quero sair daqui pra ser mandado mais de ninguém. Meu avô sempre falava, olha, meu filho, a gente tem que dar apoio praticamente na natureza, porque senão, se você não der, que mais um tempo a gente vai sofrer por ela, entendeu? As meninas chegaram aqui e conversou que era pra gente montar uma associação, né? E aí eu juntei os parceiros, aí a gente montou a associação. E a gente tá aí com a associação já tem 4 anos, né? E eu praticamente já tô quase saindo, né, da presidência, eu tenho que escolher outro já pra botar. E muitas vezes me procuro, mano, dá pra me dar uma trabalhada aí? Aí às vezes eu digo pra eles, pô, parceiro, já tem bastante gente, a gente já tá ganhando pouco. Mas aí eu vejo meu coração mole, né? Eu chego lá com eles e vou lá. Não, eu trabalho aí, mano. Vai lá, eu trabalho. E o maior problema da humanidade é que tem muita gente que se esconde atrás do dinheiro, ou então atrás de uma capa. As pessoas que estão dentro do poder, eles ficam naquele patamar. Em vez deles ajudarem aqueles que precisam, não. Eles já ajudam a si próprios. Faltava mesmo eles conhecerem a realidade do povo. Meu sonho é ter uma casa boa e ajudar qualquer um parceiro desses aí. A única coisa que eu não paro é nem jogar na Mega Sena e jogar Amazonas da Sorte. Todo jogo eu jogo, quero ganhar dinheiro. Digo, aí o pessoal me pergunta, Seu Valdo, o que, é que tu vai fazer com teu dinheiro se tu ganhar alguma coisa? Vou comprar caminhão, vou comprar moto, vou botar a moçada pra trabalhar. Isso que eu quero, entendeu? Esse é o meu sonho, estar trabalhando. Então, eu escolhi esse trabalho pra mim, então vou viver a minha vida nele. Há 14 anos atrás, os catadores estariam lá fora, onde ninguém olhava, onde ninguém via, e passaram para a parte da frente. Eu mesmo nasci num carrinho. Minha avó catadora, minha mãe catadora. Eu ainda nasci catador, não consegui nem concluir o primeiro grau. Mas voltei pro supletivo agora, logo, né? E agora a gente está nessa nova etapa da vida, né? Porque a gente realmente entendeu que a gente, além de ser um cidadão, nós também sabemos a contribuição que nós demos para o nosso país e para o nosso planeta. Nós conseguimos entender primeiro quem somos nós, qual é o sujeito. Nós conseguimos entender qual que é o agente social disso tudo. Porque sozinho a gente sabe o que acontece lá na rua. É o mundo selvagem, é o capital selvagem que persegue, mata e destroça tudo que quer se construir de forma diferente do capital selvagem. E a gente se organizando de forma coletiva, a gente consegue dar uma resposta a isso. Muito mais difícil estar caminhando junto. Principalmente juntando pessoas que nunca tiveram nada. E a gente tem que responder a pergunta do porquê então estamos se juntando se nós não temos nada. O que, que nós vamos ganhar com isso? E aos poucos a gente ir mudando a nossa própria história, a nossa própria realidade e se transformando em sujeitos. Se transformando em agente quando a gente consegue organizar um movimento. É um setor que gira mais de 250 milhões de reais mensais e a mudança que os catadores proporcionaram se organizando, se mobilizando, se formando. Fazendo essa luta com a sociedade de dizer que o que nós fizemos é um trabalho e esse trabalho tem que ser valorizado. Principalmente quando a sociedade nos diz para nós ir procurar um emprego, para nós se capacitar e virar pedreiro. Ai, para as mulheres, vira costureira, vira babá, porque é o que o mercado precisa. E não olha realmente o que, que nós, enquanto sociedade, enquanto povo, precisamos para continuar dar a sobrevida ao nosso planeta e principalmente a garantia da nossa existência ao longo dos anos daqui para frente. Que nós somos pobres, mas nós sabemos pensar. E se a gente vive, não é só de teimoso. Nós somos inteligentes na história. E nós sabemos o que nós queremos. Eu sou catadora desde 76, ex-catadora do lixão do Alvarenga, do lado da represa Billis. Através desse trabalho
Dentro do lixão, eu aprendi o que é ser solidário. Voltei à escola, eu só sabia escrever meu nome. Terminei o ensino médio, vou fazer faculdade. Nós não podemos deixar o cidadão chegar aqui e falar você não é capaz e te descartar como se você fosse um lixo de fato. Eles falam que nós não somos capazes. Tem catadores que têm 3, 4 filhos, paga aluguel de R$600, paga para cuidar do filho, paga a perua da escola e se sustenta com coleta seletiva, que muitos chamam de lixo. Nenhuma faculdade vai me ensinar o que eu aprendi dentro do lixão e nesses 15 anos que eu estou dentro de uma associação de catador. O mundo me ensinou muito. A maior riqueza que eu aprendi, que talvez se eu tivesse feito 10 faculdades, eu hoje não estaria aqui falando para vocês o que eu estou falando hoje. Porque eu não me sinto nem melhor e nem pior do que ninguém. Eu me sinto uma profissional. A minha profissão é catadora. A gente precisa cada vez mais aprender um com o outro para que a gente, de fato, possa ter um planeta limpo, eficiente para que nós possamos viver. Vivemos num país que, apesar dos avanços, ainda tem um método ainda escravagista. Nós temos uma elite política que é preconceituosa. Uma sociedade que não sabe separar o seu resíduo produzido do úmido, do seco, que pega o seu papel e joga no chão, que na autopista pega sua garrafinha de água, sua lata de cerveja ou refrigerante e joga na pista, eu acho que a questão é uma questão básica chamada educação. Nesse país, enquanto existir uma coisa chamada concentração de renda, no Brasil e no mundo, é uma disputa clara de classes. Aí tem uma coisa chamada luta de classes, que o Marx há 200 anos atrás e continua até hoje. Se nós for pegar e ver coleta seletiva, nós temos duas escolhas. Ou é privada ou é cooperativada. E a gente sabe muito bem que a privada, lucro, quanto mais melhor. Quanto mais misturado, mais peso, quanto mais longe for, muito melhor para a empresa que ela vai ganhar dinheiro. E esse dinheiro, gente, não vem com coisa que a gente não sabe, que a gente sabe que sai do bolso de cada um e cada uma. Cada gari vai ganhar menos de salário mínimo. E muitas pessoas classificam aquilo como dignidade. Compensação, nós estamos aqui ao lado da cooperativa. Trabalha todo mundo igual, que trabalha de forma coordenada, que trabalha sem chefe, sem patrão, que respeita a condição da mulher e coloca a mulher em primeiro lugar, porque as mulheres hoje são presidentes das cooperativas. Nós avançamos para uma outra questão, que foi de pegar o dinheiro público e transformar num bem público. Tu investiu na cooperativa, tu investiu direto lá na periferia e fez a economia local girar. Tu pegou e fez a catadora e o catador lá, colocar a criança na creche ou contratar pessoas especializadas gerando postos de trabalho para cuidar das crianças. Acaba e rompe aquela lógica do D7 cuida, do D5 que cuida, do D3 meses. A pessoa começa a comer melhor. E aí já cria um pouco mais de sustância. Com a sustância a gente já cria um pouco mais de inteligência, consegue enxergar e interagir melhor com a vida, consegue acordar de manhã e já está mais bem-humorado, consegue ter uma série de coisas e que consegue desenvolver melhor o seu trabalho e, consequentemente, interagir melhor com a sociedade, tornando uma pessoa mais feliz. Eu tenho os pés cravados no chão de quem nasceu para ser feliz. E aí, quando a gente vê a parte de coleta seletiva solidária, nós vemos uma parte de divisão de recursos com vários companheiros e várias companheiras e faz uma economia local acontecer diferente da economia privada. As outras questões é aquelas que a gente muitas vezes vê, mas não enxerga, que é o sistema chamado de máfia do lixo que está instaurada. Se a gente não vê, se a gente não fala, é porque a gente concorda. Grande grana que se gasta no resíduo acaba servindo a poucos e muitos pagando o pato. Conhecer que tem um trabalho acontecendo. São 98,7% das latinhas que são recicladas no nosso país. São 60% do material do polietileno tereftalato, que é a garrafa PET de refrigerante. São 42% do papelão que é reciclado, porque no norte ele é queimado ainda, porque não tem indústria recicladora lá. Nós temos que pensar numa rota tecnológica para a gestão de resíduos no nosso país, de nós desenvolver a indústria recicladora de norte a sul do país, de nós desenvolver o povo brasileiro, que é o que gera o resíduo, para que o próprio possa fazer a gestão desse resíduo. Então, convidar vocês realmente para que vocês não só se sensibilizem com a causa, porque nós bonitos, nós estamos longe de ser, né, Armando? Modelo nós não é, não. Né? Nessa parte nós temos que concordar, né? Vamos lá, né? As esposas, coitadas, estão com, né? Mas de realmente convidar vocês a entrar. Ah, não é casado, viu? Tá na promoção aqui, ó, na prateleira. Então, de convidar vocês a fazer esse debate sobre questão de gestão de resíduos. Que a gente realmente consiga enxergar esse arcabouço jurídico que tem, que pode potencializar todo um mercado que hoje ele é informal ainda
e que ele faz a exploração de milhares de catadoras e catadores e que a gente pode resolver caso a caso, fazendo uma gestão adequada de resíduos e fazendo principalmente o reconhecimento e valorização das pessoas antes do resíduo. Esse é meu lugar, é aqui ali ou lá. Esse é meu lugar, é aqui ali ou lá. Lê, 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 lê. Esse é meu lugar, é aqui ali ou lá. Esse é meu lugar, é aqui ali ou lá. Lutadoras e lutadores de todo o Brasil e da América Latina se abraçam neste evento em favor da grande bandeira, a hora e a vez da reciclagem popular, para mostrar o valor do trabalho, do mutirão e companheirismo. Catadores de norte a sul constroem, por meio do cooperativismo solidário, o novo mundo possível. Nós estamos aqui na nossa quinta edição da nossa Expo Catadores, que é o maior evento de reciclagem do mundo e reúne as principais pessoas que fazem da reciclagem seu modo de vida, seu modo de existência, faz o seu trabalho e faz principalmente a defesa da natureza. Então nós estamos aqui com os principais doutores da reciclagem do Brasil e do mundo, não estão aqui, representando a América Latina toda? Bem-vindo, catadores, irmãos e irmãos, catadores de luta, latino-americano, é preciso avançar, construir na lida, reciclando coisas, reciclando vida. La lucha latinoamericana es una sola, como el pueblo latinoamericano. Y los catadores estamos dando el ejemplo a través de 17 países que es posible hacer una sola lucha para mejorar la calidad de vida de las mujeres y hombres que viven del reciclaje popular en este continente. En nombre de las mujeres recicladoras de Latinoamérica, que somos el 80%... en todo el mundo, porque somos las mujeres, la mayoría. Damos las gracias a los catadores, al Movimiento Nacional de Catadores del Brasil, por estar aquí, por ser punta de lanza de nuestra lucha, por ser ejemplo. Nós, mulheres, a gente é todo um conjunto de beleza. Força, luta, determinação. Somos mulheres. Somos guerreira, mulher bonita é mulher que luta. É nós, catadores. Essa bandeira é verde, agora vim de verde. As marcas de luta desse catador. Vem cá, Leo, sou catador. Virando pro palco. Sou catador. Eu tô feliz. A gente não entrava num evento. A gente não era conhecido. A gente já luta pra fazer valer as leis, catador já tem voz e vez. Nós somos contra a incineração porque tira trabalho, tira o sustento das famílias e cria o câncer na população. Isso sem falar que é um maquinário muito caro, muito mais caro a incineração do que a coleta seletiva. Tem que conscientizar a população que tem que separar o seu resíduo, que tem que ir levar e dar o destino correto. É meu, então eu tenho responsabilidade com isso. As pessoas precisam mudar partindo do sentimento. A base de tudo é a educação. A sociedade precisa ser reeducada para essa nova fase. Ter um olhar voltado para o meio ambiente, para as ações que elas mesmas praticam. A gente tem um costume, o ser humano, de comprar as coisas que não necessita, né? Parece que a gente já tem um bichinho dentro da gente, que a gente vai no mercado para comprar uma água sanitária, acaba vendo o sabão em liquidação, aí já traz o sabão também. Então começa a ser um consumo sem necessidade. O povo hoje em dia só quer consumir, você sabe? Consumir, consumir, consumir. Enquanto estão consumindo, eu estou lá apanhando. Eu adoro apanhar. E a Mãe Natureza adora me agradecer. Toda hora ela diz assim, eu te agradeço, eu te agradeço.
Essa bolsinha aqui que eu tô com ela, eu não comprei não. E foi de um dia também. Quem desse empresa que é bolsa de barão. É bolsa de barão? Era do barão, mas agora é minha. Um outro mundo é possível. O que a gente busca é construir uma sociedade com a efetiva participação popular. É muito mais importante do que a vida no seu mundo quadradinho, onde o individualismo é imperativo. Me tornar militante foi uma opção por acreditar numa causa de resgate de cidadania e justiça. É uma riqueza cultural muito grande. A gente vivia o nosso mundinho dentro do lixão, sai do lixão e vem para a cidade, né? E sai da cidade e vem para esse mundão, né? Isso é uma coisa muito, muito interessante e muito forte, né? Porque um catador aqui se reúne e falam a mesma linguagem, a linguagem da reciclagem. Desde 2010 que a gente está esperando os galpões. Se fechar o lixão antes de fazer o centro de triagem, muita gente vai ficar que nem um navio, encalhado nas pedras. Esse sonho da gente trabalhar dentro de um galpão não é de hoje, né? Se a gente desistir, se a gente começar a brigar entre si, a gente não vai conseguir nada. E se for preciso a gente ir para as ruas, a gente vai para as ruas brigar, a gente vai lutar, igual a gente sempre fez, de 2011 para 2012. A gente ficou com essa portaria do lixão, foi 12 dias fechado. E se dependesse de ficar um mês, a gente tinha ficado. Pra gente garantir que as coisas não acontecessem do jeito que o governo queria enfiar de goela abaixo. Isso é uma vergonha, a gente mora no centro da capital, com o lixão a céu aberto, igual tem hoje aqui, ó. Então, se realmente tivesse tido preocupação do governo, o lixão já nem existia mais. A gente hoje já estaria recebendo pelo serviço prestado, a gente já estaria trabalhando dignamente. E muitos catadores talvez estivessem vivos hoje. Muitas pessoas não estavam mutiladas hoje, pessoas na cadeira de roda, pessoas incapacitadas que não trabalham mais e nenhuma aposentadoria tem para poder se garantir na velhice. Geralmente dinheiro no banco rende, né? E o dinheiro do lixão some. Dinheiro tá aí para construir, o terreno tá aí, a gente já ganhou. Então só falta mesmo agora a contrapartida do governo mesmo, meter a cara e construir. Esse ano eu acho que ela sai do papel. Vamos ver se ela sai daí, vai pro chão. Não adianta nada fazer galpão bonito, colocar um galpão de primeiro mundo com maquinário de primeiro mundo, se nós não tiver coleta seletiva para a gente trabalhar. Senhoras e senhores, terá início neste momento a solenidade de assinatura de contratos com as organizações de catadores de materiais recicláveis do Distrito Federal, beneficiando a coleta seletiva nas regiões administrativas de Samambaia, Pernambolândia, Núcleo Bandeirantes, Santa Maria e Brasília. Hoje está sendo contratado 4, mas tem condição de preparar muitas outras. Coleta seletiva, sem a inclusão dos catadores, não era coleta seletiva. 16 de maio de 2016 vai entrar para a história dos catadores e de todo mundo dessa cidade. Hoje foi o dia D, o dia que aconteceu a contratação de 4 cooperativas. Está sendo beneficiado é a população, é os catadores, é os recicladores, e isso é o que é importante. É muito bom ver acontecer isso aí, porque eu estou na catação há 50 anos, mas sempre na esperança que as coisas iam melhorar para nós, porque a nossa luta nunca foi em vão e nem será em vão. Porque isso faz renascer as nossas esperanças que já estavam quase mortas. Existem, sim, crianças no lixão. Não dá para tu ver aquela quantidade de criança conhecendo aquela única realidade do lixo, da fome, das moscas, do sofrimento, e querer que ele tenha amor e paz no coração. Os nossos filhos têm que ter o incentivo que não foi dado a gente. Ela tem 13 anos, ela fica catando latinha para poder ajudar a família dela. Meu sonho é minha mãe ter a vida dela própria sem depender de ninguém. Ai, é tanto sonho que eu tenho. Mas o mais forte é a inclusão dos filhos dos catadores. Tirar essas crianças da invisibilidade. É bem mais fácil falar da dor. É bem mais fácil que falar do amor. Dá mais bobe, chama a atenção dos parceiros do mundão, né não? Brinca na história um papel, o que você conta pra mim?
sigo catando história. Um final feliz proponho. Catadores de História! Quem sabe andar nesta rua vai em frente, pois atrás aqui vem gente, diz o dito popular. Caminha na linha da esperança, arrasta o pé, balança, trança na dança de se chegar. Há quem diga olê, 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 olá, catador de norte a sul e de acolá, nessa marcha sem parar. Caminhar é resistir e se unir é reciclar. Há quem diga olê, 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 olá, catador de norte a sul e de acolá, nessa marcha sem parar. Caminhar é resistir e se unir é reciclar. Ninguém segura essa gente que trabalha, que grita e fala querendo anunciar que é possível a luz de um novo dia em que a nossa alegria possa se concretizar. Há quem diga olê, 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 olá, catador de norte a sul e de acolá, nessa marcha sem parar. Caminhar é resistir e se unir é reciclar. Há quem diga olê, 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 olá, catador de norte a sul e de acolá, nessa marcha sem parar. Caminhar é resistir e se unir é reciclar. Povo da rua não é do mundo da lua, e a vontade nua e crua é o desejo de um lar que assegure vida e dignidade, rumo de prosperidade e o direito de sonhar. Há quem diga olê, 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 olá, catador de norte a sul e de acolá, nessa marcha sem parar. Caminhar é resistir e se unir é reciclar. Há quem diga olê, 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 olá, catador de norte a sul e de acolá, nessa marcha sem parar. Caminhar é resistir e se unir é reciclar.